Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou gravar um tour pela casa, pela minha casa. Eu moro de aluguel, só pra deixar claro. E meu cabelo tá sujo, mas se eu não viesse gravar esse vídeo lá no Instagram, iam me xingar já. Lá no Instagram tem bastante menina pedindo pra eu gravar. E aqui no YouTube teve, eu acho que uma pessoa que pediu. Mas enfim, antes de mostrar a casa pra vocês, eu vou deixar algumas coisas claras aqui. Eu não vou mostrar a frente da minha casa, porque eu não me sinto confortável, é mais por uma questão de segurança, porque eu passo muito tempo sozinha em casa, mesmo que eu não tenha muitos inscritos, a maioria das pessoas que me assistem são da minha cidade, e eu prefiro não mostrar por questão de segurança mesmo. Outra coisa é que eu não queria morar nessa casa, eu gosto da minha casa, eu amo minha casa, eu agradeço por ela todos os dias, só que eu não queria morar especificamente nessa casa. Só que foi a única casa que aceitou cachorro. Eu e meu namorado, a gente tem uma pitbull. Então é muito difícil as pessoas hoje em dia aceitarem que a gente leve o cachorro, ainda mais pitbull, pra dentro de casa alugada. A gente alugou essa casa porque lá atrás tem um lote e a gente ia deixar ela a maior parte do tempo lá, pra ela pelo menos fazer as necessidades dela lá atrás. Só que teve algumas coisas no lote que a gente descobriu depois que a gente veio morar pra cá. E também tem algumas coisas relacionadas à casa, fiação, coisas relacionadas à madeira, enfim, e outra coisa. Em algum vídeo atrás eu falei pra vocês que tava com algum problema na fiação, né? Eu não sei especificamente o que que é, só que tem alguns dias... Uma vez a gente foi dar banho na minha cachorra. Lá no banheiro, a gente tem dois banheiros aqui, eu fui dar banho no banheiro da lavanderia nela. A gente ligou o chuveiro e ficou tudo escuro. Demorou um tempo pra voltar e daí todas as tomadas pararam de funcionar. Todas não, algumas específicas. Como acho que era a cozinha, era as cozinhas e um quarto que tem aqui do lado, que é onde eu trabalho. Esses lugares, eles ficavam sem luz e a tomada parava de funcionar. E daí, depois de uns dias, eu não sei o que aconteceu, foi uma Copel veio mexer em alguma coisa aqui e ficou o contrário. Agora as luzes da cozinha funcionavam e daí parou de funcionar as luzes aqui da sala, do banheiro e da sala de jantar que é ali. Daí trocou. O que não funcionava voltou a funcionar e o que funcionava parou de funcionar. Enfim, eu falei que eu só contei isso pra vocês porque em algum vídeo atrás eu falei que eu ia contar isso pra vocês. Mas enfim, vamos começar o tour que eu tenho que sair daqui a pouco e eu tô bem atrasada. Gente, eu vou começar aqui pela sala, vou falar bem rapidinho, espero que dê pra entender. Aqui, essa porta aqui, ela dá lá pra área, é a primeira porta depois que você entra. Na área, a primeira porta que você vai ver. Enfim, aqui tem uma janela que dá de frente pra rua. O rack com a TV. E aqui o sofá. É aquele sofá que puxa, sabe? Normal. E aqui era pra ter um tapete, mas eu tirei pra lavar. Daí ali é a sala de jantar, mas eu vou mostrar primeiro o quartinho aqui que vocês já conhecem. Gente, aqui tá bagunçado mesmo, eu tava trabalhando até agora e depois eu ainda vou continuar trabalhando. Mas enfim, só parei de trabalhar pra gravar o vídeo pra vocês. Então aqui tá meio bagunçado mesmo, enfim. Uma janela ali, que dá ali pro lote no lado. E ali uma janela que dá lá pra frente da casa também, igual ali na sala. Isso aqui vocês já conhecem, né, gente? Que eu já mostrei algumas vezes aqui. É o quartinho onde eu trabalho, é um quartinho que fica na frente do lado da sala. Tá bagunçado, infelizmente, tava trabalhando até agora. Ali fora é a área. Essa janela aqui é do lado do rack, tá? Tem mais churrasqueira. A gente usou essa churrasqueira só uma vez. Ali é pra pendurar a plantinha, só que eu não fui atrás ainda. Eu tenho certeza que elas iam morrer. Acho que eu vou comprar umas falsas, não sei. Daí, virando pra cá... Tem a sala de jantar, eu vou mostrar a primeira sala de jantar pra vocês e depois eu mostro a cozinha que é ali. Deixa eu ligar a luz. Ó,
a gente aqui é a sala de jantar, a gente só jantou uma vez aqui, eu acho. Esse saco de lixo é pra eu tirar o lixo daqui a pouco, que eu fui buscar um na minha mãe, que aqui acabou. Coisa pra eu entregar, coisa de uma palestra que teve no serviço do meu namorado, não sei. É normal, gente, isso aqui eu uso pra sair, já deixo aqui. Que lá meu namorado usa pra sair, já deixa ali também. Só isso aqui que não era pra estar aqui em cima, mas enfim. Isso aqui é a sala de jantar. Ali é dar acesso pra lavanderia. Acesso não, né? É só uma janela que vai pra lavanderia. O quarto e a cozinha aqui, que eu já vou mostrar pra vocês. Vou mostrar o quarto primeiro. Esse aqui é o quarto. Também não tá tão arrumado, tá, gente? Não deu tempo de arrumar bem. Você entra aqui, já tá de cara com o quarto. Isso ali é o espelho do banheiro que eu vou mostrar pra vocês, que ele ficava no banheiro, mas daí eu troquei. Já mostro pra vocês. Minha maleta de maquiagem, que eu ainda não sei onde eu vou guardar ela, se eu guardo no banheiro ou se eu guardo no guarda-roupa. Esse arzinho tava quente até esses dias atrás, a gente ficava usando ele, né? Que é aquele ar de chão. Aqui fica a cama. A maioria de vocês lembra do meu edredom, né? Mas eu tirei pra lavar, tive que colocar essa coberta mesmo. Chapinha que eu tava usando ontem. E daí eu só tava aqui no cantinho e eu só coloquei ali. Roupa pra guardar também, o meu guarda-roupa. Bagunça e colchão pra quando alguém vem dormir aqui, a gente usa ele, né? Virando aqui é o banheiro. Deixa eu ligar a luz. Ali tá quebrado, já veio quebrado da antiga pessoa que morava aqui, que eu não sei quem é. Aqui é a pia. Aqui é bem legal, eu nunca tinha visto isso daqui. Aqui caiu. Tá ali na gavetinha, é porque a gente fica puxando demais, mas é só encaixar. Aqui é pra guardar roupa. E eu nunca tinha visto isso. Mas enfim, esse é o banheiro, esse aqui é o espelho que eu coloquei, que eu trouxe lá da casa da minha mãe, que ficava no meu quarto lá. Tá quebrado aqui, só que eu não sei o que eu coloco pra esconder, eu acho que eu vou comprar aquelas plantinhas na Shopee, que é baratinho. E daí eu vou colocar ali, eu acho, pra tampar, porque eu gostei dele aqui, só que eu não vou colar, porque depois, quando a gente sair dessa casa aqui, vai ser muito difícil pra tirar sem quebrar, né? E eu gosto dele, ele é bem grande. Daqui é o box. Banheiro normal, né, gente? Vou mostrar o quarto desse ângulo pra vocês. Tentar gravar rapidinho, o celular tá 5%. Essa janela aqui dá ali do lado do terreno, né? Que tem mais uma parte ali pro lado. Agora vou mostrar a cozinha que fica ali. Gente, essa daqui é a porta da cozinha. Lá fica a porta da sala e ali fica a janela que é do lado da TV. Daí, virando pra cá, essa moto nem era pra estar aqui, tá? Só que aqui ficava o fogão. Só que daí a gente vivia perdendo os isqueiros. Daí a gente colocou lá na tomada, que achou melhor mesmo. Só que aqui ficou sem nada. Acho que eu vou comprar alguma decoração, uma cadeira, sei lá, pra colocar aí. Aqui, a cozinha. Eu não posso erguer mais porque tem bebida ali em cima, né? Eu acho que não pode mostrar muito aqui. Essa cozinha eu ganhei da minha avó. Eu queria trocar ela, que ela é bem antiguinha, né? Janela que vocês já conhecem, que é com muro aqui e lá. Antigamente, na outra casa, essa dali era a minha cozinha. Minha cozinha era onde ficava a pia, né? Esse daqui, preto, era ali em cima. Daí, como minha avó me deu esse daqui, meu pai mandou, acho que é na marcenaria, né, que fala. Daí eles tiraram esse daqui e colocaram uma tábua branca. Ali e atrás uma nova, porque tava com furo, né, pra passar o cano embaixo e tal. Daí ficou assim. Lá na outra casa a gente usava como uma ilha. A gente virou ela de lado e a gente usava como uma ilha. Ficava bem legal. Geladeira. Cheio de coisa pendurada, fotinhos que eu quero arrumar de um jeito melhor, mas eu não sei como. Ainda quero, eu não sei se eu mudo aqui pro lado, não faço ideia. Janela com muro e o fogão.
que eu boto esse papel alumínio em cima pra quando for limpar ficar mais fácil. Daí, virando pra cá, é a lavanderia, que eu uso mais como depósito pra tudo e coisa que eu ainda não abri desde que a gente veio morar pra cá, que foi em janeiro, né? Aquele móvel ali, aquele, que é um tanque, e esse guarda-roupinha aqui já veio com a casa, tá? Daí, minha máquina, minha centrífuga, porque essa aqui não é aquelas máquinas grandes, sabe? É aquelas máquinas de 4 quilos, eu acho que é... Eles não chamam de máquina, né? Eu acho que eles chamam de tanquinho, acho que é, né? Alguma coisa assim. É, mas não faz falta uma máquina grande. Daí aqui nessa caixa aqui tem coisa de ovo e algumas sacolas, alguns calçados que veio da mudança que eu ainda não tive tempo de arrumar. Roupa que eu lavei, ainda não secou porque tá bem friozinho, bem úmido. Vindo pra cá, coisa da... ali é cal, eu acho. Não sei. Aqui, essa churrasqueira eu vou fingir que ela nem tá aqui, porque eu já pedi pra tirar daqui, né? Mas eu vou fingir que nem tá aqui. Aqui é coisa que eu tenho que mandar pra minha mãe lavar, porque a minha máquina não aguenta lavar, né? O meu tanquinho não aguenta lavar. Esse móvel aqui já veio na casa, mas eu uso pra guardar coisa. O meu sabão em pó vazando, né? E aqui tem um banheiro que eu uso pra guardar coisa. Nossa, tá bem escuro aqui, né? Aqui é o banheiro. Tô usando pra guardar coisa, né? Brinquedo do meu cunhado, mala, carvão, escada. Ali dentro do banheiro tem mais um carrinho, que é do meu cunhado também, que ele usa pra brincar quando ele vem aqui. Daí, aquele guarda-roupinha também já veio, mas enfim. Aqui tem uma porta, que dá lá pra fora. Essa porta que dá aqui pra fora. A gente pegou esse lote a princípio, esse lote não, a gente alugou essa casa a princípio, porque tinha uma casinha legalzinha ali pra ela, legalzinha não, né, tinha que dar uma arrumada. Só que a gente descobriu umas coisas no lote, que daí a gente preferiu não colocar a Pandora aqui atrás, né. Que daí tinha aquela, daí qualquer coisa a gente reformava aquela casinha também. Aqui o lote é bem grande, vai até lá no muro lá atrás. Já tá na hora de carpir também, de novo. É bem grande. Vai até lá embaixo, também vai até lá no muro lá atrás. Daí meu vô, que gosta dessas coisas, plantou. É, lá tem batata, tem milho, tem feijão. E daí ali pra baixo tem salsinha, cebolinha e alface. Se eu não me engano, é isso que tem. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Me desculpa gravar um pouquinho rapidinho e talvez ter gravado um pouquinho mal. Como vocês sabem, eu ainda tô começando e gravar assim, segurando o celular, mostrando as coisas, ainda é meio difícil pra mim. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Ultimamente eu não tô conseguindo trazer vídeos todos os dias, como eu fazia no começo. Eu tô trabalhando bastante e graças a Deus o YouTube me ajudou nas minhas vendas na lojinha. É, agora final de abril, teve muitos pedidos, agora começo de maio. Tá sendo um dos melhores meses em... 6 dias do mês, tá sendo um dos melhores meses do ano inteiro. Então eu quero muito agradecer vocês. O YouTube sempre foi um sonho pra mim. Eu tinha muita vergonha, agora acho que vocês já viram que eu tô me soltando um pouquinho mais. Eu ainda tenho um pouquinho. Mas graças a Deus o YouTube tá me ajudando, mesmo tendo poucos inscritos, a maioria ser conhecido, tá me ajudando bastante. Eu tava pensando em fazer uma compra também na Shopee pra decorar a casa. Então quando chegar, na verdade eu... vou gravar pra vocês, acho que comprando e abrindo. E quando eu for decorar, eu gravo pra vocês também. Quando eu tiver tudo pronto, eu também vou gravar pra vocês. Daí eu vou tentar gravar um pouquinho melhor quando ela estiver decorada. A casa é bem grande, daí tá faltando um pouquinho de móveis pra preencher. Um pouquinho de decoração também. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se inscrevam no canal, que eu tô querendo muito chegar a 200 inscritos esse mês ainda. Curtam o vídeo, que ajuda a entregar para mais pessoas. E comentem se vocês se sentirem à vontade.